Chamo me Alom, sou bangladesiano. Chamo me Racel, sou bangladesiano. Chamo me Shahid Mago, sou paquistanês. Chamo me Ali, sou bangladesiano. Chamo me Bhuvan Gurung, sou nepalês. Chamo me Jahidul, sou bangladesiano. Certo, porque é noite. Era uma mistura de brisa e da de mas fosse de frescura. Chamo-me Rahmatullah, sou bangladesiano. Chamo-me Abu Malik, sou bangladesiano. Chamo-me Jahed Amon, sou bangladesiano. Morno, como o cobertor de papa, onde dormia, é que baseza, é gente pode chegar, mas tinha de acabar. Que é deixera, primeiro é dormir-se e só então grandemente deslizara vos seus braços para o tapete e do tapete para a rua através do postigo da cozinha. Uma questão de delicadeza apenas, porque afinal não vi dizer que já nem sardinas comes. Essa agora é todos os dias e que nunca mais caçaste. Ainda esta manhã, piadinhas do lambão. É claro que os mimos da dona Sanaya lhe haviam deformado o gosto. Metia-lhe os petiscos. Não sais de casa. Sempre agarrado às saias. Na verdade, saía pouco. Outros tempos, outros hábitos. Banqueteava-se e ficava-se pelas almofadas. É faísca. Eu, que anda metida com o zimbro, pelo menos é o que consta, que deve ter 5 pequenos dele. Meus, meus, muito meus. Do mil sangue, quanto minis o triste. Paus, bur, a caso, chegará a zanala, nesse momento, virá o e fizera lhe, sino, e o outro de boa, o ou de má fé, abrirá o saco. Seja bem aparecida, é minha princesa, ora viva. Miau! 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 Seja bem aparecida, é minha princesa. Seja bem aparecida, é minha princesa. Miau! Mimo da cabeça aos pés, mas com rebuçadinho, depois improvisará-se com a moira negra. Poente, se calhar é fome e a ternura da senhora nunca mais o largou. A princípio, ainda tento reagir, mas por fim o corpo, mas era a aposentadoria, considerando vai melhor fora que o estafermo da solteirona nunca lhe tivesse aparecido, mas valia andar pelado e a cair de fome e ser capaz de responder ao pé da letra aos sarcasmos
aos sarcasmos que agora le atiravam. Olá, mago. Olá, o mago. Olá, o milionário. Convidão de visita aos velhos pobres. Obra de assistência aos desvelidos? Não. Até o bandido do Jimbo, vejam lá. O engraçado. Não, contente de lhe roubar a mulher, de lhe pregar um par de leis do tamanho de uma procissão. Vinha ainda com provocações à vista de toda a gente. Ah, mas estava redondamente enganado se cuidava que não recebia o troco devido. O a cavaleiro seja uma mais saraivada de investidas traiçoeiras. Maia dozia de navalhadas de liquidar um homem só visto no fim da luta quando já não podia encostou-se uma chaminé e ficou algum tempo se acordou de si a arfar perosamente até que uma onda de energia o trouxe de novo ao mundo, arregalou os olhos, estava melhor. Mas já enxergava claro outra vez, podia continuar. Que arzeção, que náusea e se querer, sem poder aceitar a sua degradação. Mago entrou pelo postigo da cozinha e foi-se deitar entre os braços balofos da dona Sanaia. O resto da existência de pensar secure numa bafurada da úmida frescura que agora lhe atravessava as ventas e ele deixava cantarinhas no bigode. Condenado para sempre ao bafio da maldita sala de visitas da dona.